Bom dia, Luiz. Bom dia. Você vem sendo, né, não só nessa passagem, mas nas outras também, um dos principais jogadores do elenco atleticano. E agora, com a faixa de capitão também, queria saber de você como você vem trazendo essa responsabilidade, ainda mais nessa fase conturbada do Atlético, lanterna da competição. Como é para você assumir essa responsabilidade nesse momento? E o que esperar do Vitória? O Vitória que não vence o Atlético, pegando o recorte mais recente, são 3 jogos, né, 2 vitórias do Dragão e 1 empate. O que esperar desse adversário, mais um adversário direto no Atlético, do Atlético nessa briga pelo rebaixamento? Cara, fico muito elogiado por estar sendo capitão. Como eu sempre falo na minha entrevista, a gente tem uns outros capitões também, tem o Ronaldo, tem um Baralhas, está aqui há mais tempo. Esse cara que está há mais tempo, a gente sempre procura estar na frente, estar podendo ajudar o grupo da melhor maneira possível, como a gente tem mais tempo de casa. Eu fico muito feliz poder, professor Humberto, depois sua confiança dele em mim, me dar um abraço de capitão. Eu espero continuar correspondendo à altura, continuar sempre ajudando o Atlético. A gente sabe que a gente está numa fase um pouco difícil, mas eu creio que com muito trabalho a gente vai sair dessa situação. E tudo vai passar pelo jogo de sábado. A gente sabe que a equipe do Vitória é uma equipe qualificada, um time muito bom. A gente sabe que vai ser um jogo muito difícil, não vai ser fácil, mas a gente vai trabalhar durante a semana para a gente chegar lá no sábado e fazer um grande jogo e sair com a vitória. Luiz, voltando a falar um pouquinho sobre a próxima partida, mais uma decisão, né? Você já falou um pouco da importância desse dia de preparação que o Atlético teve, mas na sua visão, o que vai ser crucial para o Dragão nesse jogo, mais dessa decisão, e a importância de jogar novamente no estádio Antônio Ascioli? O Atlético vem de 2 vitórias em casa, e o estádio tem se mostrado uma força, tem voltado a ser uma força para o Atlético nesse brasileiro, né? Cara, esse é um jogo que acho que a gente vai ter que... A gente fala, sempre quando você dá seu 100%, você ainda tem 40% a mais, e esse vai ser um jogo que vai precisar, porque, como eu falei, vai ser um jogo que... É um jogo de 6 pontos. A gente ganhar, a gente vai encostar neles ali, então vai ser o jogo da nossa vida, como todos os jogos são da nossa vida. Então, eu creio que vai ser um grande jogo, vai ser um jogo muito difícil, mas eu creio que a gente vai estar preparado, a gente vai se preparar bastante durante a semana para a gente chegar lá e sair com essa vitória. Luiz Fernando, muito obrigado para você. Valeu. Valeu, obrigado. Esse é o Talismã do Atlético.